Hoje a gente vai falar sobre a história do Hollywood Rock, famoso festival que a gente tinha lá no finalzinho dos anos 80, início dos anos 90, durou até meados dos anos 90, então a gente vai falar sobre esse festival aí hoje. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você costuma vir aqui no Rods Online, costuma assistir os vídeos, mas não é inscrito ainda, cara, pedi pra você se inscrever, assim como você que tá chegando aqui agora, que caiu de paraquedas, vai lá, cara, já se inscreve aí. Muito obrigado a quem tá retornando a casa aí, muito obrigado aí por mais uma visita, muito obrigado pelo apoio ao canal, tamo junto, hein, cara. Bom, vamos falar do festival Hollywood Rock. Aliás, cara, esse festival aí, eu tenho um apreço muito grande por esse festival, porque foi o meu primeiro show internacional. Eu tinha falado lá no vídeo do Rock in Rio, da Noite do Metal, que eu não pude ir, naquela época eu tinha 13 anos, meus pais não deixaram eu ir. Mas aí, no ano seguinte, Hollywood Rock 92, teve Extreme Skid Row, eu estava lá, foi meu primeiro grande show, e por isso eu tenho até um apego especial aí por esse festival, que pegou aí praticamente quase toda a minha adolescência. E eu e meus amigos, a gente curtia muito isso aí, é praticamente todo ano, né, cara? Então a gente curtia muito esse festival. O Hollywood Rock, ele começou em 1975 com uma edição não oficial. O festival se chamava Hollywood Rock, mas ele foi idealizado e foi organizado pelo Nelson Motta, famoso Nelson Motta aí, parceiro do Tim Maia, do Lulu Santos. E o Nelson Motta, ele organizou apenas com bandas nacionais. E aí nesse primeiro Hollywood Rock, a gente teve participação da Rita Lee e do Tutti Frutti, os Mutantes, sem a Rita Lee, a gente teve o Erasmo Carlos, Vimana, que era aquela banda lá formada pelo cantor Rich, pelo Lobão na bateria e pelo Lulu Santos na guitarra, e teve também o Raul Seixas, que foi um dos shows mais lembrados ali daquele festival lá de 1975. Esse festival aí, lembrando também, ele rolou lá no estádio de General Severiano, ali na sede do Botafogo. Em 1988, a gente teve a primeira edição oficial do Hollywood Rock, já patrocinado pela Souza Cruz, empresa de cigarro, que naquela época tinha um orçamento folgado. E um dos cabeças da organização do Hollywood Rock foi o Luiz Oscar Niemeyer. Luiz Oscar Niemeyer, se vocês lembrarem lá do vídeo do Rock in Rio, ele foi um dos caras que ajudou Medina a contratar as bandas internacionais. Foi ele que partiu com Medina para os Estados Unidos, lá naquela saga lá de 70 dias em Nova York, só tomando negativa. Então o Luiz Oscar Niemeyer já tinha o Rock in Rio na bagagem, então em 88 ele estava encabeçando ali a produção do Hollywood Rock, então acho que foi muito mais fácil para ele lidar com um festival desse porte e também uma quantidade de tempo menor. O festival Hollywood Rock, ele foi marcado também por abrir as portas dos aeroportos para as bandas internacionais, né, cara? Que aí, a partir dali, as bandas começaram a visitar mais o país e também porque naquela época o Hollywood Rock, ele costumava trazer as bandas que estavam em destaque no momento, que estavam fazendo sucesso. Lembrando que tudo isso uma época pré-internet, né? Então as bandas que estavam tocando na MTV, que tocavam muito na rádio, mesmo as bandas internacionais, eram aquelas bandas ali que a produção do Hollywood Rock costumava trazer para a gente poder assistir. O festival, ele teve edição em 88, em 1990, em 1992, aí ele foi até 1996, que foi quando ele se encerrou. Em 1989, não teve edição do Hollywood Rock, e em 91, não teve, justamente para não bater de frente com o Rock in Rio. O Hollywood Rock acontecia em São Paulo e no Rio de Janeiro. Em São Paulo, ele começou no estádio do Morumbi, depois ele trocou para o Pacaembu, depois ele voltou para o Morumbi, e no Rio de Janeiro foi sempre na Praça da Apoteose. Bom, então vamos falar lá de 88. No primeiro Hollywood Rock a gente teve o Ira, o Titãs e o Pretenders na primeira noite. Aliás, esse de 88, ele foi o único que teve 4 noites. Depois ele foi reduzido para sexta, sábado e domingo. Então no primeiro a gente contou com Ira, com Titãs, Pretenders. No segundo dia a gente teve Paralamas, UB40, Simple Minds. No terceiro dia a gente contou com o Traje a Rigor, Simply Red e o Duran Duran. E no último dia a gente teve o Lulu Santos, a Marina e o Supertramp. Aí em 1990, e aí então a gente teve na primeira noite Margareth Menezes, o Eurythmics e o Bob Dylan.
Segunda noite a gente teve Capital Inicial, Engenheiros do Havaí, Marillion e o Bon Jovi, que estava fazendo o show da turnê do New Jersey. Aí no último dia a gente teve o Barão Vermelho, o Lobão, Tears for Fears e o Terence Trent D'Arby. Aliás, o Lobão, muita gente gosta de criticar o Lobão, o show do Lobão ele foi considerado um dos melhores do festival. Aí em 1992, que foi o ano que eu fui, a gente teve o Lulu Santos, o EMF e o Living Color na primeira noite. Depois a gente teve Cidade Negra, Jesus Jones, Seal e, pela primeira vez, Titãs e Paralamas do Sucesso encerrando uma noite. Aliás, eu achei isso aí muito legal, uma atitude muito legal da produção, colocar duas bandas nacionais fazendo um show conjunto, encerrando uma noite de festival. Muito legal isso aí. E aí, na última noite, a gente teve o Barão Vermelho, o Xtreme e o Skid Row fazendo a estreia dele em terras brasileiras. Só um detalhe aí da edição do Rio de Janeiro, eu não sei se em São Paulo foi assim também, mas eu lembro bem que aqui a edição aqui no Rio de Janeiro, um ingresso valia para duas pessoas. Então você podia dividir com um amigo e o ingresso podiam entrar, acho que isso aí acabou lotando ainda mais a apoteose, né? Eu acho que a venda de ingressos não estava muito, muito forte aqui no Rio, não sei se foi isso que aconteceu. Eu sei que os caras fizeram essa promoção aí e no dia estava muito lotado, cara. Eu lembro que estava muito lotado. Aí em 1993 o grunge já estava imperando e aí o festival trouxe o Nirvana, trouxe o Alice in Chains, trouxe o Red Hot Chili Peppers, que estava fazendo muito sucesso naquela época também. Então na primeira noite a gente teve o The Fala, o Biquíni Cavadão, o Alice in Chains, ainda com o finado Lane Stanley, e o Red Hot Chili Peppers para encerrar a noite. Segundo dia a gente teve o Dr. Sim, Engenheiros do Havaí, L7, aquela banda formada só por mulheres, e para encerrar a noite, o Nirvana, que fez tanto em São Paulo como no Rio de Janeiro uma apresentação que foi muito criticada. O Kurt Cobain, que não estava nos seus melhores dias ali. E aí, para encerrar o festival, a gente teve Midnight Blues Band, Max Priest e Simply Red. Aí, em 94, mais uma vez, a gente contou com um monte de bandas que estavam fazendo muito sucesso na época. E eu fui também em 94, fui dois dias. E aí a gente teve show do Poison, do Aerosmith, Ugly Kid Joe, Sepultura e do Robert Plant. Então, no primeiro dia, a gente teve Titãs, Poison e Aerosmith. Eu tava lá nesse dia, o show do Aerosmith foi muito legal. Show do Poison, Poison foi um show muito bacana também, que contou só com hits. E pra nossa decepção, né, pra galera que curtia Poison, o Poison veio com o guitarrista novo, que era o Blue Saraceno. Ele não... A gente tava achando que vinha o Rich Kotzen na guitarra, e não veio. Quem veio foi o Blue Saraceno. Aí no segundo dia a gente teve o Live, teve o Sepultura, que só entrou por pressão dos fãs. Os fãs fizeram uma baixa assinada para incluir a banda no festival. E aí a gente teve Live, Sepultura, Ugly Kid Joe e o Robert Plant para encerrar a noite. Aí em 1995, por causa da turnê do Rolling Stones, o show do Rolling Stones acabou se tornando um festival, né? Porque aí o Rolling Stones estava vindo com a banda de abertura que era o Spin Doctors, e aí a produção brasileira acabou incluindo o Barão Vermelho e a Rita Lee para abrir os shows. E aí eles fizeram três shows em São Paulo e dois shows aqui no Rio de Janeiro. E lá em São Paulo, na primeira noite, o Barão ele tocou debaixo de uma tempestade assim absurda, os caras tiveram vários problemas técnicos, e a Rita Lee, por conta da tempestade, acabou não tocando. E aí aqui no Rio de Janeiro teve um fato interessante também, que o... A galera do Rolling Stones gostou tanto do show da Rita Lee que eles inverteram, cara. Eles botaram os Spin Doctors para abrir e a Rita Lee tocou depois abrindo pro Rolling Stones. E aí em 1996 foi a maior salada que eu vi dentro do Hollywood Rock. Foi o último ano também. E aí a gente teve, na primeira noite, o Chico Science abrindo, Cidade Negra, Steel Pulse e o Gilberto Gil. Aí no segundo dia a gente teve Raimundos, Urge Overkill, The Black Crowes e o Robert Plant com o Jimmy Page. E aí na última noite a gente teve o Pato Fu, o Supergrass, o White Zombie, The Smashing Pumpkins e o The Cure. Confesso a vocês, eu assisti muitos shows do Raimundos lá no final dos anos 90, que era uma banda que eu curtia muito, mas
para eu ir até o festival, eu só iria por causa, não fui, né, não fui em 96, mas eu só iria por conta do White Zombie, que era uma banda que eu curtia bastante na época. Mas o dia realmente não ajudava. Eu não curto The Cure e as outras bandas também não me interessavam. A única banda que me interessaria aí era o White Zombie, mas aí eu achei melhor assistir de casa. E aí, nesse mesmo ano de 1996, foi aprovada a Lei 9.249, que é uma lei que proíbe a propaganda de produtos de tabaco e álcool em eventos culturais. E aí, por conta disso aí, a gente ficou órfão do Hollywood Rock, e aí, consequentemente, essa lei aí acabou matando também o Free Jazz Festival, que também é patrocinado por cigarro, né? E, infelizmente, a gente ficou sem esses festivais aí, que aconteciam todo verão aí, tanto em São Paulo como aqui no Rio de Janeiro. Bom, galera, a história do Hollywood Rock é essa aí. Espero que vocês tenham curtido mais o vídeo. Vou pedir mais uma vez para vocês me ajudarem aí, compartilhar os vídeos do Rods Online, para compartilhar os vídeos do canal, para ver se a gente faz o canal crescer mais, beleza? Não deixem de comentar aí se você foi no Hollywood Rock, qual a edição que você foi, o que você achava do festival, beleza? Galera, vou ficando por aqui, um abraço a todos, até o próximo, valeu, fui!